Mais um vlog aqui no canal Comparando Livros. Eu quero começar falando rapidamente do que eu ando lendo. Chegamos ao dia 20 de agosto, tá? Então acho que esse vlog vai mais pra frente no canal, porque esses dias têm sido muito intensos. Eu não consegui, quer dizer, eu assisti muita coisa, que eu vou comentar rapidamente aqui, mas não consegui gravar muitas coisas, sabe? Então eu vou falar rapidamente o que eu tô lendo. Eu terminei quase agora, nesse sábado, bem cedinho, o Escravidão, o segundo volume do Laurentino Gomes. Eu estou lendo de ficção As Duas Torres, que no final do Diários Passados eu comentei, né? Fui emendando a Sociedade do Anel nas Duas Torres. Cheguei, acho que já tô indo na metade, consegui ver, da metade pro final. E tá legal, agora eu acho que ao final eu vou dizer. Eu acho que a Sociedade do Anel ainda tava. Eu acho que eu gostei um pouco mais do que esse. Que mais? Eu tô bem no finalzinho desse livro aqui do C.S. Lewis, que se chama Os Quatro Amores, e me surpreendeu até positivamente. Principalmente que ele vai falar de alguns afetos, né? Mas, assim, o da amizade, nossa, a leitura dele sobre a amizade me tocou profundamente. Tá? Veja, esses livros eu tô dando uma geral aqui, não vou falar sobre eles aqui nesse vlog, nesse momento, mas vocês fiquem de olho no canal, que a gente, claro que eles vão entrando aí na programação do canal Comparando Livros. E chegamos à imagem, às imagens que vocês devem ter visto aí, que eu tô terminando um curso do Primo Basílio e Madame Bovary. E curso de comparar, assim, claro, né? Não, são dois romances e que tem muitas relações, né? Existem muitas relações entre eles, especialmente por causa das suas protagonistas. E eu comecei a ler o Madame Bovary, tô no comecinho, tá? E Madame Bovary tá me surpreendendo positivamente, essa leitura. A gente com certeza vai conversar no canal, não tem como, né? Lembra Bovaryzmo Brasileiro, talvez os mais antigos se lembrem, que a vontade que me deu de ler a Madame Bovary foi depois de perceber o conceito que se criou da palavra bovarismo, que tem a ver com a personagem Emma Bovary, tá? Bem, enfim, eu quero comentar agora os quadrinhos que eu tô lendo, porque me veio um negócio pra ler um monte de quadrinho. Então lembra do sorteio de quadrinhos que teve aqui no canal Comparando Livros? E muitos de vocês me recomendaram o que tava no sorteio, e eu dizia, ó, eu tenho aqui, mas não li ainda, o Retalhos, do Craig Thompson. É um tijolinho, mas eu tô lendo, tô gostando, e um pouco pesado, então eu leio devagar. E, gente, essa viagem que se chama Celeste. Depois eu vou botar algumas imagens para vocês verem, porque é lindo demais. Agora é uma viagem porque trata do tema da memória, da telepatia. É um quadrinho que eu já vi. Quando eu comprei, eu já sabia que eu não ia entender. Mas pelo menos eu tô viajando
com essa história. Vocês viram aí os vídeos, alguns vídeos sortidos, todos os links estão aqui embaixo desse mesmo vídeo no YouTube. Vocês viram que eu assisti aí vídeos que eu tô recomendando aqui sobre narcisismo, sobre erotização de meninas. E aí chegamos ao ponto aqui também que eu quero falar, que é, eu tô lendo uma dissertação de mestrado de Alexandre Link. Então eu fui ler essa dissertação, é sobre o Batman. Ele faz um estudo do Batman e do Nietzsche. E na parte que eu tô, né, ele tá pegando muito dessa conexão que se tem com o passado. E essa dissertação, olha só, ela me levou, pelo pesquisador Alexandre Link, e veio assim, poxa, já vi ele em algum, esse nome. Aí eu fui, eu já tinha assistido ele no Universo HQ, que já recomendei aqui, né? Nas resenhas semanais, então tem uma resenha semanal que ele participa. E descobri que ele tem um canal no YouTube, que se chama Quadrinhos na Sarjeta. Eu acho que eu já tinha visto esse canal, mas pelo título, não sei, eu acho que eu com certeza eu nunca assisti os vídeos do Alexandre, mas vai que eu começo a assistir os vídeos do Alexandre e, assim, ele tem um jeito, assim, peculiar, não sei se vai agradar a muita gente, assim, no YouTube, mas eu tô gostando, eu tô aprendendo muito, porque ele estuda quadrinhos. E eu quero deixar a recomendação aqui de um vídeo que me explodiu assim a cabeça, que eu nunca parei para pensar, que é sobre a estética, como pensar o fascismo na estética de tanto nas obras de arte quanto aí vamos colocar para os quadrinhos de super-herói. E eu amei. O que que ele vai falar? E vocês têm o link para assistir o vídeo completo, que é, né, que vocês vão entender direitinho o que é. Todos os regimes de ditadura, fascistas, o nazismo, eles se apoiaram numa estética que meio que se repetiu. Eles pegaram a estética grega, né, da antiguidade, e deram outro olhar, né, colocaram com imagens assim mais fortes, mais grandiosas. E segundo o Alexandre, que ele é bem crítico do Zack Snyder, que é o diretor bem famoso, que tem um culto assim ao redor dele, desses filmes que vieram dos personagens do Superman e do Batman, né? Então, Homem de Aço, Batman vs Superman, Liga da Justiça, eu assisti todos. E ele, assim, o que ele fala dessa estética do Zack Snyder é que realmente ela repete muito essa estética fascista. E sim, o Zack Snyder também, ele dirige outros filmes, né, de quadrinhos, Watchmen. Acho que o 300, Então, enfim, deixa aqui esse vídeo. E acho que a gente já pode agora dar andamento a esse vlog. Não sei se é um começo de vlog, que se eu falei muito. E aí vocês seguem acompanhando esses diários comigo. Deixa eu botar aqui, porque, peraí, eu tô no, já falei do streaming Petra Belas Artes, né, que é o Belas à la Carte. E esse streaming, ele é um streaming bem diferentão, porque ele é de coisas bem antigas, fora do eixo. Não é, para quem não gosta de hype, sabe? Para quem quer descobrir coisas assim bem fora do que todo mundo tá comentando. E eu tô, cadê a minha?
Deixa eu ver como é que eu entro aqui. Eu tô assistindo uma série, gente, que tem a ver com literatura. Cadê? Peraí. Minha conta? Peraí. É a série da Miss Marple, da BBC. Eu não sei de que ano é essa série. Ah, tá aqui. Ela é uma série de 1984. E é o livro, não sei se vocês já leram esse mistério, é um dos meus preferidos da Agatha Christie. Mas eu li poucos livros da Agatha Christie, tá? Acho que eu li uns 5, 6 livros só dela. Então não tenho muito know-how pra falar, mas O Corpo na Biblioteca é um dos meus preferidos. Inclusive a Miss Marple, que é essa senhorinha. Deixa eu pegar aqui um que tem a foto dela. Pera aí. Eu não tô conseguindo achar a capinha da série. Pera aí. Pronto, então, gente, aqui é a capinha da série. É a série da Miss Marple. Cada episódio é um mistério da Miss Marple. Os episódios têm essa duração. É um filme. Um episódio é um filme, porque esse aqui mesmo tem 2 horas. Eu tô na metade. E a Miss Marple é uma senhorinha muito simpática. E sabe qual é o outro motivo que eu indico vocês a procurarem algumas coisas? Pra assistirem ou pra lerem, que tem personagens idosos, sabe? Eu acho que a gente esquece muito dos personagens idosos, principalmente as mulheres. Eu não sei vocês, se vocês já leram algum mistério da Agatha Christie com a Miss Marple. Eu achei a Miss Marple muito mais simpática do que o Poirot. Não por conta dela ser mulher, não, dela ser uma senhora. Mas é por conta do fato dela ser de ninguém. Eu acho que a Miss Marple, ela conta com um elemento um pouco mais versátil, porque ninguém espera. É aquela investigadora que ninguém espera por conta dos nossos preconceitos mesmo, né? Então ninguém espera que ela vai ser tão perspicaz nas deduções dela. Um detetive é uma coisa mais comum da gente ver, né? Mas uma senhora que vai ter essa lógica de dedução de casos para resolver mistérios, não é? Mais raro da gente ver. Então fica aqui a dica.
Eu comecei A Guerra da Papoula, da R.F. Kuang. Deixa eu ver o nome dela direitinho. Tem aqui atrás. É, não tem o primeiro e o segundo nome, não. Então, R.F. Kuang. Aqui a fotinha dela. Isso aqui é um livro de fantasia que eu ia começar a ler quando eu terminei A Sociedade do Anel. E eu disse, não, mas eu tô muito envolvida. Pois é, mas agora eu tô mais envolvida aqui na Guerra da Papoula do que no Senhor dos Anéis. Mas eu terminei As Duas Torres e falta O Retorno do Rei pra eu ler. Mas o final das Duas Torres, assim, a parte do Sam e do Frodo foi, ai, arrastada pra mim. Eu já tava, assim, realmente sofrendo junto com eles, literalmente. Mas terminei aqui. E tô também, que eu comecei no final de semana passado com um grupo de amigas, O Rede de Sussurros, de Chandler Baker. E tá muito legal também, é um mistério no estilo Liane Moriarty. Não sei se vocês conhecem, mas vamos lá, da série da HBO, Big Little Lies, nesse clima, sabe? Existe um crime pro futuro, a gente não sabe quem cometeu, e a gente já sabe que tem um grupo de mulheres aí, que a gente vai saber mais detalhes de dramas pessoais, familiares delas, né? Muito bom também Rede de Sussurros, passando por tema de maternidade. Acho que sempre as pessoas abordam isso, mas o tema principal em Rede de Sussurros é o assédio e a vida corporativa de mulheres bem-sucedidas, tá? Tô gostando bastante. Deixa eu mostrar aqui que eu vou ter conversa com as minhas amigas. Eu tô aqui no capítulo 16. E A Guerra da Papoula, que vocês viram as imagens, né? Eu tô aqui no capítulo 6, é porque eu parei no meio, porque chegou aqui o meu lanchinho. Mas é, capítulo 6. E tá bem bacana e eu vou seguir com essas duas leituras por enquanto. Talvez eu pegue algum não-ficção.